mais um jogo importantíssimo no Allianz Arena, aqui na cidade de Munique, onde o shopping é muito barato. E jogam hoje Real Madrid e Barcelona. Alô, alô, salve, salve, pessoal. Um grande abraço a todos. Eu sou o Silvio Luiz e Paulo Belli estará ao meu lado. Olá, mestre Silvio, só dá para esperar um bom jogo aqui. Sensacional o gol do Léo. Chega de azeite. Esse cara é impressionante. Quando a bola chega para mim em qualquer lugar, o Cubeiro já começa a comemorar o gol. O que aconteceu de novo. Puxaram o seu tapete logo no começo. Franqueou a berinjela aí, hein, malandro. Legal, legal, gostei. Isso aí, malandro. Tem que ter vergonha, não. Chegou, mete o bico nela pra onde o nariz aponta. Manda ela pra onde ela for. Ele, essa. Sérgio Busquets. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Maravilha de lançamento, hein, malandro? Iniesta. Daniel Alves. Isco. Messi. Valeu a tentativa. Rakitic é um jogador que está com faro de gol sempre em dia. Se der a oportunidade, ele vai lá e bate. Rakitic. Mascherano. Iniesta. Daniel Alves. Messi. Que essa daí saiu. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito, mas no caso aí ele se livrou mais da bola do que chutou. Benzema. Modric fez o passe por entre os zagueiros. Cristiano Ronaldo marcou um golaço. Vantagem de dois gols. Foi importante aumentar. Esse aí eu quero ver até amanhã cedo. Muito longo. Marcou um gol dele hoje. Agora são dois de um lado e de nada do outro. Bem, com 2 a 0 a favor, você pode ficar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Absoluto respeito ao time que tomou o gol, não vou falar nada, porque a imagem não é muito clara. Vai rolar de novo o Milão, pra cá, 3 a 0. Rakitic, Neymar, Modric. Thank you.
Britão, agora você está sozinho. Iniesta espetou. Toni Kroos. Olha lá para frente, cidadão. Aí não. Olha o lance. Balançou o capim. O fundo do gol. A vaca já foi pro breve. Está subindo até o time. Que caprichada, hein, moleque? Parabéns. Que belo gol. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele está merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. Ah, agora sim, vamos fechar o caixão. Dá aquele partiu da viúva e vamos que vamos. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa do jogo. Ó, se o primeiro tempo já foi esse chocolataço, vocês já imaginaram o que vem pela frente? Vamos para os 45 minutos finais. Sem perigo é tiro de meta. Toni Kroos. Abriu a caixa de ferramenta. Opa, esse cara parece um padre ensaboado. Neymar. Meu, esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar aqui atrás. No futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, acertar adversários, que eles estão fazendo muito bem. Neymar. Isso. Bateu pra frente. Um chute forte para frente. Cristiano Ronaldo. Messi. Daniel Alves. Rakitic. Neymar. Foi bem. Foi bem ali no campo. Bateu forte. E se passou lá para frente. Porra, meu, olha que lançamento que ele fez. Jordi Alba tem espaço para atacar. Toni Kroos. Isco colocou a bola na frente. Luis Suárez. Olha lá o que aconteceu. Meteu o bico nela, o goleiro.
sorte dessa bola. Foi completamente torta. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Neymar. Jordi Alba. Passe rasteirinho. Beleza! Não tem impedimento não. Não tem impedimento não. Numa jogada dessa daí, não precisa pensar duas vezes. É direto, penalidade máxima. A chance de marcar é boa. Goleiro preocupado com a cobrança do pênalti. Foi dele. O time descontou batendo o pênalti. Fez tudo com calma, como devia. Um golaço. O goleiro foi bem, adivinhou o canto, mas não teve jeito. Vai começar tudo de novo. Agora. Agora só está faltando a rapaziada entregar a rapadura, hein? É lateral. Aí por trás vai dar para Daniel Alves. Entramos nos 15 minutos finais de jogo. Pode seguir que não tem ladrão. Vai, só sozinho, mano. Agora a criança ali, e daí? Não conseguiu encontrar um caminho para depositar ela no berço, não é isso? Eu não tenho a menor ideia do que ele tentou fazer ali, mas nem ele. Eu sei que deu tudo errado. Isso, bonitão. Não feita não. Dentro da cozinha pode sujar uma mental. Eu não sei, não, se isso aí não é falta. O que é falta? Vermaelen. Sensacional, passa. Vai gastando. Pois é. Não está com pena dele, não. Vai ser uma sacola. Vamos ouvir a opinião avalizada de Mauro Betti. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Agora são eles que vão ter que arrumar a rapadura aí. Passe curto, não deu para aproveitar. Minha Nossa Senhora, esse gol se saía de placa. Vai entrar para a história, principalmente pela grande atuação do Japão. Clássico é assim. Não tem.
Salve, salve, senhoras e senhores. Hoje iremos acompanhar as emoções de Real Madrid e Real Madrid. Um grande abraço, meus amigos. Eu sou o Silvio Luiz e Mauro Betti está aqui comigo para a transmissão desta partida. Olá, mestre Silvio, e realmente espero que essa seja uma grande partida e que todo mundo saia feliz. Então estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Modric recebe, quando recebe, levanta a cabeça, professor. Eu tenho crédito para tentar arriscar de novo. Limpou, bateu bem de fora. Cristiano Ronaldo. Já pensou? Veja só se o cidadão pula essa bola. Isco. Boa, boa. Muito boa a interceptação. Salvou o time na hora certa. Se ele ficasse a bota para interceptar a bola, a coisa ia ficar feia. Sensacional, vai na cama, vai na cama. Olha, que cabeça! É do Real Madrid. Uma cabeçada do peito dentro do ar. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Olha o Real, Real Madrid adelante, siempre a frente Real, los merengues escalando y aguantando. O placar está a favor, mas não pode dar bobeira, não pode perder concentração. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Colocou a bola na frente. Ele tentou mandar lá pra frente. Ele apareceu na hora certinha pra fazer o corte. A bola não podia passar e não passou. Impedido. Sergio Ramos. Marcelo. Opa, apareceu o chutão, mas saiu lançamento. Tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Toni Kroos. Cristiano Ronaldo. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Despachou lá pra frente. Estão faltando 15 minutos para o intervalo. Opa! Está entrando na cozinha! Foi ele! Eles estavam atrás do placar, buscaram um empate e desse jeito pode ganhar. Ele não perdeu tempo, só empurrou para dentro. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. Vai ser reiniciada a partida. Está tudo igual no placar. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Foi bem ali o Municão para fazer o corte.
fez o passe por entre os zagueiros. Do Real Madrid. E virou. Agora em quadrante é a final do ano. Deram um presente para o Estadão e ele agradeceu. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Eles agora ganham pelo gol. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca uma 103. Olha a velocidade que vem vindo no contra-ataque. Olha a chance. Belíssima finalização, mas está encerrada a etapa. Três gols no primeiro tempo, o placar é de 2-1. Maravilha de bola para ele. Essa bola foi lá para fora. Ele deu um chute forte para frente. Tony Kroos. Não sei não, mas estou achando esse passe aí cumprido demais, hein? A Silva. Se ele não tivesse por ali, o lance ia ser perigoso. Passe rasteirinho. Beleza! Epa! Estava no lugar certo o malandro ali para fazer o corte, hein? Vai lançando, vai lançando. Vai, professor, vai que você tá solito, solito. Manda. Bateu pra frente. Tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Modric. Benzema. Sérgio Ramos. Anda lá pra frente, esse garoto. Aí não. Sensacional o passe. Vai lascando, vai lascando. Imperiado pro lado. Cristiano Ronaldo marcou um golaço. Cruzamento da medida e a muricaça do rapaz. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. É tudo igual mais uma vez. Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. Empate tá dando a lógica. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Ai, professor, esperta. Olha ali. Mandaram pro meio da cozinha, mas não tinha ninguém para poder aproveitar. Colocou a bola na frente. Olha que bela bola enfiada aí, perto. Pertinho, direitinho, direitinho. Quanta calma do Muricão ali para interceptar a bola, hein? Modric. Muito bem na defesa agora. Ele apareceu no momento exato. A defesa conserta tudo, mas espirra o taco e vai para escanteio. James Rodrigues. Ali na bandeirinha, perto do assistente, pronto para bater o escanteio. Benzema. Maravilha de lançamento, hein, malandro? Epa! Estava no lugar certo o malandro ali para fazer o corte, hein? Você tem que levantar o penacho aí para achar os companheiros. É.
Modric. Leão. Tá certo, tá certo. Tô no chão, dificulta a defesa, hein? Isco. Boa, boa. Muito boa a interceptação. Salvou o time na hora certa. Toni Kroos. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Deixado qualquer jogador do adversário, qualquer não, mas a maioria deles, mas o único que não podia ter deixado livre é quem fez o gol. Eles conseguiram um gol de vantagem. Adivinha quem abriu o placar? Só podia ser o artilheiro. E o relógio não para, 40 minutos. Falta pouco para sua senhoria passar a régua no final do jogo. O jogo acabou. Essa foi uma vitória de garra. Saíram atrás e conseguiram virar o jogo. E aí, truta? O negócio. Não.
Oi, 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 cadê? Deixa eu ver se sai alguma coisa. Sei lá como tá ligado, como tá ligado essa porra. Duas pessoas assistindo. Mais um jogo importantíssimo no Allianz Arena, aqui na cidade de Munique. Ó, 457 views só. 14, 15, 15 2 dólares e 1 centavo. Tá tirando, pô. Alô, alô, meus amigos, eu sou o Silvio Luiz novamente. E com vocês, completando o time nesta transmissão, Paulo Beto. Vamos lá, Silvio, vai ser um prazer trabalhar contigo. A enorme rivalidade entre Real Madrid e Barcelona vai muito além do futebol. Tem muita política no mundo. Eu gostei dessa bola enfiada por nós. Mais fácil pela bela batalha de bola que deixou do jeito que eu queria e depois saiu pra mim. Olha o telão. Já! Não tem nem 20 minutos de jogo, você já tá perdendo assim o jogo? Pô, peraí, malandrade. Vamos arrumar essa casa aí. Isso, Fernando. Paulo. Maravilha de lançamento, hein, malandro? Ele chegou de carrinho de seca. Ele deu um chute forte para frente. Marcelo. Toni Kroos. Isso aí parece um bailarino. Dá uma olhada, veja só. Ô, professor, faltou pontaria com o campeonato. Por enquanto está se livrando mais à base da sorte do que da competência e da capacidade. É uma grande jogada pelo time, um belo cruzamento, dessa vez a bola não entrou. Isso é verdade. Foi uma categoria para roubar a bola. Bateu para frente. Luiz Soares. Nossa. Modric. Ah, eu não fiz o gol, hein? Queria facilitar a bola aí. Um pedaço aí pra achar os companheiros.
Olha o barulho aí, truta. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito no segundo tempo. 1 a 0 é o placar por enquanto. Gostei dessa bola entrada por baixo. Ela tem rasteirinha no cantinho do goleiro, não ia chegar nela não. Deve ter tido dele e bronca do técnico no intervalo, porque eles voltaram de outra maneira para a segunda etapa. Xavi meteu o bico lá para frente. É, a coisa teria ficado feia se aquele bonitão ali tivesse acertado o passe. A tentativa era boa, né? O passe foi errado pelo menos. Que é isso, mano? Né? Pegar até foda. Daí é guardar, filho. Que é um lugar da madeira. Vamos agora. A porteira. A porteira.
feita. Não deu falta? Que é isso? Que roubo, mano. Todo o campeonato e os caras deixam ele livre. Pedem pra tomar gol. Merecem tomar gol. Bateu pra cá. 3 a 0. Essa bola. Quem pegou o esquina agora? Foi que ele fez gol aí, ó. Olha lá. Você pode reclamar do goleiro, se for na bola, se não foi, se for parado, se for nela, mas tá até com o mérito de quem bate. Difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. Agora são eles que vão ter que arrumar a grapadura aí. Mas saiu pelo lado direito. Saiu aqui pelo meio fim. Verbalen, Xavi, Luiz Soares, Messi. Olha o cara aí. Olha o cara aí. E aí, Mauro? O que você achou desse gol, hein? Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente pra deixar o cara lindo, lindo dentro da área. Pediram pra tomar o gol. Vai começar de novo o gol. Ora, agora só tá faltando a rapaziada entregar a rapadura, hein? Muito bem na defesa agora. Ele apareceu com um movimento exato. O Felipão estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Já pensou? Veja só se o cidadão cura essa bola. E o relógio não para. 40 minutos. O árbitro aponta o centro do gramado. É fim do jogo. Hoje a rapaziada deu show. Deu. É. O Real Madrid entrou em campo para vencer desde.
Aí vem aqui, o cara joga bem isso aí, pelo menos. Na parada que o Dolphin joga melhor. Para transmitir.